bem com vocês? Bora hoje fazer um bolo de laranja delicioso, gente. Olha aqui. Vou usar um copo de suco de laranja, meio copo de óleo, um copo acima um pouco de açúcar demerara, 2 copos de farinha de trigo, 4 ovos, uma pitadinha de sal, uma colher de fermento. Bora preparar esse bolo.